Africa Twin é sonho de muita gente, mas antes de você gastar mais de 80 mil nessa Big Trail, tem umas verdades que ninguém te conta, mas eu vou contar agora. Se você tem menos de 1,75, já se prepara para sofrer um pouco. A posição de pilotagem é excelente, mas na hora de parar no semáforo, colocar os dois pés no chão é missão quase impossível para muita gente. Manutenção não é brincadeira, mas também é uma moto premium, com manutenção cara. Só a troca de óleo com filtro pode passar de R$ 500 em concessionária. Pneus, pastilhas, mão de obra,